gratidão e me amou até o fim. O Rei da Glória, o Rei dos Reis, Jesus. Com sua voz sacode a terra, em tua presença não há palavras. O Rei da Glória, o Rei dos Reis, Jesus. Maravilhosa graça, teu infinito amor, morreu no teu lugar. A minha cruz levou, tua vida entregou, para me resgatar. Oh, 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 pra sempre eu canto o que fizeste a mim. Quem traz a paz para o meu caos e faz do órfão um filho teu, o Rei da Glória, o Rei dos Reis, Jesus. Quem é o Rei sobre as nações? Tua justiça é como o sol, o Rei da Glória, o Rei dos Reis, Jesus. Maravilhosa graça, teu infinito amor, a minha cruz levou, tua vida entregou, para me resgatar. Oh, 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 pra sempre eu canto o que fizeste a mim. Cordeiro de Deus, digno é o Cordeiro que a morte venceu. Digno é o Cordeiro de Deus, digno é o Cordeiro que a morte venceu. Digno é o Cordeiro de Deus, digno é o Cordeiro que a morte venceu. Digno é o Cordeiro de Deus, digno é o Cordeiro que a morte venceu. Digno é o Cordeiro de Deus, digno é o Cordeiro que a morte venceu. Digno é o Cordeiro de Deus, digno é o Cordeiro. Maravilhosa graça, teu infinito amor, tomou o meu lugar, a minha cruz levou, tua vida entregou, para me resgatar. Oh, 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 pra sempre eu canto o que fizeste a mim. Oh, aleluia, Deus, nós te louvamos. Tu és santo, Pai. Tu és digno de toda honra, glória, louvor e adoração, Senhor. Nós te louvamos, aleluia. E as palmas louvam e exaltam o nome do Senhor nessa noite. Glória a Deus. Então a graça do Senhor nos basta, aleluia. Eu não preciso ser reconhecido por ninguém. A minha glória é fazer com que conheçam a Ti.
e que diminua eu, para que tu cresça, Senhor, mais e mais. E como serafins que cobrem o rosto ante a ti, esconde o rosto para que vejam tua face em mim. E que diminua eu, para que tu cresça, Senhor, mais e mais. No santo dos santos, a fumaça me esconde, só teus olhos me veem. Debaixo de tuas asas é o meu abrigo, meu lugar secreto. Só tua graça me basta e tua presença é o meu prazer. Será que nós podemos declarar mais uma vez que nós não precisamos ser conhecidos por ninguém? Aleluia! Eu não preciso ser conhecido por ninguém, ó Senhor. A minha glória é fazer com que conheçam a ti e que diminua eu, para que tu cresça, Senhor, mais e mais. E como serafins que cobrem o rosto ante a ti, esconde o rosto para que vejam tua face em mim. E que diminua eu, para que tu cresça, Senhor, mais e mais. No santo dos santos, a fumaça me esconde, só teus olhos me veem. Debaixo de tuas asas é o meu abrigo, meu lugar secreto. Só tua graça me basta e tua Vamos declarar mais uma vez: no santo dos santos, aleluias. No santo dos santos, a fumaça me esconde, só teus olhos me veem. Debaixo de tuas asas é o meu abrigo, meu lugar secreto. Só tua graça me basta e tua presença é o meu prazer. Aleluia, glórias ao teu santo nome, Jesus. Oh, Santo Deus, nós te louvamos, Senhor. Venha ao nosso encontro, Pai. Que esse nosso coração, Deus. Meu ser, e as vergonhas.
meu coração, sermos inundado por tua glória, Senhor. Teu Espírito és bem-vindo aqui, vem inundar, encher esse uma vez, não há nada. Não há nada igual, não há nada melhor a que se comparar com a esperança viva. Tua presença, mais doce amor que liberta o meu ser e a vergonha disso. Tua presença bem-vindo aqui, vem inundar, encher esse lugar. É o desejo do meu coração, sermos inundados por tua glória, Senhor. Santo Espírito, és bem-vindo aqui, vem inundar, encher esse lugar. É o desejo do meu coração, sermos inundados por tua glória, Senhor. Vamos provar o quão real é tua presença. Vamos provar que a tua glória e bondade. Aleluia, Senhor. Vamos provar o quão real é tua presença. Vamos provar a tua glória e bondade. Aleluia. Vamos provar o quão real é tua presença. Vamos provar a tua glória. Oh, Senhor Deus, faça o que o Senhor quiser nesta noite, Deus. Habita os corações feridos, Deus. Sara, Senhor, as pessoas que estão necessitadas nesta noite de uma cura. Seja uma cura carnal, uma cura espiritual, Senhor. Liberta-nos, ó Deus. Mais uma vez, mais forte. Vamos provar o quão real é tua presença. Vamos provar a tua glória e bondade.
vamos provar. Vamos provar a tua glória e bondade, Senhor. Santo Espírito, és bem-vindo aqui. Vem inundar, encher este lugar. É o desejo do meu coração. Sermos inundados por tua glória, Senhor. Aleluia, a sua glória, Senhor. Neste momento, Senhor, nós te louvamos, Pai. Oh Deus, obrigado por se fazer presente sobre as nossas vidas. Obrigado por estarmos aqui nesta comunhão, Senhor. Nós te louvamos, Deus, nós te engrandecemos. Tu és santo. Será que você pode aplaudir ao nome santo do Senhor nessa noite? Aleluia. Nessa mesma adoração, Gálatas, capítulo 6, versículo 8, diz assim: quem semeia para a sua carne, da carne colherá a destruição, mas quem semeia para o Espírito, do Espírito colherá a vida eterna. E não nos cansemos de fazer o bem, pois no tempo próprio colheremos, se não desanimarmos. Fecha seus olhos nessa hora, fecha seus olhos. Estenda suas mãos aqui para frente, em direção desse gasofilácio, onde estão depositadas essas ofertas que foram lançadas diante do altar. Fecha seus olhos, estenda suas mãos para cá, em nome de Jesus. Aleluia, Senhor nosso Deus, Senhor nosso Pai, nós te louvamos, Deus, nós te glorificamos, Pai. Deus, nós te damos graças, Deus, apresentamos, Deus, a vida, Senhor, de cada dizimista, a vida, Senhor, de cada ofertante. A vida, meu Deus, de cada um, Deus, que reconhece a importância do teu evangelho ser pregado, Pai. A vida de cada um, Deus, que reconhece a importância de uma alma ser salva. Eu coloco, Deus, cada vida, Pai, diante do Senhor, e te peço, Pai Santo, nessa hora, seja o Senhor o abençoador, Deus, o provedor, o cuidador, o segurança, Deus, daquele que realmente, Deus, é fiel a ti na tua obra, Deus. Providencia e prepara, Deus, aqueles que não têm, Deus, o suprimento, Pai, no nome de Jesus. Abre, Deus, portas, abençoa, Senhor, os teus filhos com toda sorte de bênçãos, Deus, como diz na tua palavra, Pai. E nós, Deus, sempre daremos o louvor, a honra e a glória ao teu nome. Pai Santo, eu te peço nessa hora, Pai, assim como está escrito, Deus, na tua palavra, que nem só de pão, Deus, viverá o homem, mas de toda palavra que sai da boca de Deus. Meu Deus, eu te peço, Pai Santo, nessa hora, vem, Senhor, estar ministrando, Deus, aos nossos corações, desde o momento que nós saímos, Deus, da nossa casa, Pai, mas que o teu Espírito Santo possa continuar falando, possa continuar tratando, Deus, conosco, Deus, já através dos louvores, mas nós cremos também que nesse momento nós abrimos a nossa vida para ti. O homem não tem nada e nem deve ter nada, Deus, mas cremos que o teu Espírito Santo, aquele que tem para as nossas vidas, e nós queremos mais o Senhor, em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus. Por favor, querido, se assente nessa hora. Se assente. Irmãos, nós estamos aí próximos à virada, né, do ano. E deixa eu comentar, aproveitar e falar em virada do ano, né, antes que eu me esqueça. Eu creio que esse ano, sei que tem essa oportunidade, tá, de passar esse ano, dia 31, com a gente, né, na virada do ano, orando, e enfim, aqui na igreja. Aproveita que possivelmente seja o último ano que nós estejamos passando juntos, tá bom? Tantos outros anos, bem poucas pessoas estiveram conosco, então, possivelmente, seja aí o último ano que estejamos passando juntos, tá? Qualquer dúvida, você fala que aquela moça mais bonita que tem lá na igreja, sentada com a máscara branca no rosto e de vestido preto, você fala com ela. Enquanto ela não tinha nascido, Eva era a mulher mais bonita do mundo, mas se ela existisse na época, Eva já tinha ficado para segundo plano. Ainda bem que ela nasceu no nosso tempo, né? Casou comigo, sorte dela. Mas, irmãos,
então possivelmente seja o último ano, né, que nós estejamos passando junto, possivelmente, tá? Então, você que vai vir, dê seu nome, dê certeza de que você vai vir para que a gente possa se preparar da melhor forma possível, tá bom? Mas, irmãos, a palavra do Senhor, ela nos encoraja, irmãos, a nós semearmos. A palavra do Senhor nos encoraja a nós plantarmos. Hoje mesmo, na parte da tarde, eu estava meditando a respeito da parábola do semeador, né? E naquela parábola, tanto na parábola ali, como também na explicação, nós passamos a entender que a intenção daquele semeador é sempre querer que brotasse alguma coisa, né? A intenção do semeador é querer que algum fruto viesse a acontecer, viesse a aparecer ali, através daquela semeadura toda. Não tem nem ideia de quanto de semente ele lançou, mas quando se diz saiu a semear, é porque ele saiu com coragem, com muita semente na mão, eu acredito nisso, né? E esse semeador tem semeado aí há mais de 2000 anos, né? E graças a Deus encontrou lugar no nosso coração, e graças a Deus tem dado fruto, amém, amado? Você é fruto do sonho de Deus, você é fruto de Deus, fruto do sacrifício que Jesus fez lá na cruz do Calvário. Mas a Bíblia, irmãos, ela nos encoraja a semear, né? A Bíblia nos encoraja a plantar, semear fé. A Bíblia nos encoraja a semear esperança. Pastor, quando é que nós semeamos fé? Cada vez que nós falamos da palavra para alguém, nós estamos semeando fé, porque a fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra de Deus. Cada vez que nós ouvimos a palavra de Deus, nós permitimos que a fé seja semeada também dentro do nosso coração. Então, por isso que há um cuidado muito grande, né, dentro daquilo que nós ouvimos. E a esperança, irmãos, é algo que tem desmotivado muitas pessoas. Né? Muitas pessoas, elas perderam a esperança pelo caminho, por essa caminhada cristã e pelo trajeto da sua vida. Muitas pessoas, elas deixaram de esperar em Deus. Muitas pessoas deixaram de esperar porque elas acharam que aquilo que elas buscavam não iria mais acontecer. E você sabe quando é que nós passamos a ter certeza do que aquilo que nós buscamos não vai acontecer mais? Quando deixamos de ter esperança. Porque a esperança, irmãos, é algo que nos motiva a caminhar, irmãos. Você encontra, por exemplo, uma pessoa que não tem motivo, aparentemente, para caminhar, é porque ela não tem esperança, algo morreu dentro dela, irmãos. Aquela semente, irmãos, aquela palavra acesa, irmãos, já não está mais dentro dela desde quando ela recebeu, né? E é uma pergunta que eu faço constantemente, por que que quando nós recebemos uma palavra, ou um chamado, ou até mesmo nos nossos relacionamentos, ou até mesmo... enfim, no trabalho, seja onde for, porque quando nós recebemos aquela primeira palavra de impacto, né, nós recebemos com força e com fogo, e nós imaginamos e cremos que aquilo é o melhor para as nossas vidas, mas durante a caminhada nós percebemos que parece que não era bem aquilo que a gente queria, né? Não que deixou de ser o melhor, mas os nossos olhos, ou muitas vezes as circunstâncias, tentam nos fazer entender que aquilo não é o melhor. Por isso, muitas pessoas têm deixado de esperar. Não deixe o vento, não deixe as circunstâncias, irmãos, embaçar o teu olhar. Não deixe, irmãos, as circunstâncias, a tempestade da vida, fazer com que você mude de ideia, com que você mude, irmãos, seus projetos, com que você... Às vezes, essa pessoa está caminhando para um lugar, irmãos, tem tudo para dar certo. Sabe, uma história assim muito bonita que nós... vemos aí a história de muitas pessoas, mas lá na frente, quase chegando, lá no final, já da linha de chegada, a pessoa, ela simplesmente desiste, e aquela trajetória toda, aquele esforço todo, foi tudo por água abaixo, né? E sobra somente as frustrações, né? As cicatrizes aí, as marcas, os traumas, né? Que muitas vezes muitas pessoas carregam, e muitas pessoas têm carregado isso nos nossos tempos, porque deixaram, né, de esperar. Até mesmo, irmãos, quando nós sempre falamos em recomeço, e é uma palavra que nós utilizamos muito por esses dias, sabe, o recomeço, irmãos. Muitas vezes nós damos oportunidade para muitas outras pessoas, mas muitas vezes nós não damos oportunidade para nós mesmos, irmãos. Nós crucificamos, sabe, nossos sonhos, nós crucificamos nossos desejos, nossos projetos, nós próprios crucificamos, porque muitas vezes não damos oportunidade para nós mesmos, sabe? E nós achamos que nós nunca vamos... conseguir, que aquilo está sempre tão longe de nós, que, sabe, está tudo tão distante, mas para as outras pessoas, muitas vezes a gente encoraja. Você percebeu que muitas vezes é assim, né? Muitos conselheiros, em muitos momentos da sua vida, eles precisam também ser aconselhados, né? Eu tenho um amigo, um pastor, e eu sempre estou conversando com ele. Ele é psicólogo, uma vez por mês ele passa no psicólogo também, um amigo meu, pastor, amigo meu.
Mas muitas vezes, irmãos, de tantos aconselhamentos, irmãos, muitas vezes a própria pessoa, ela precisa ser aconselhada também, ela precisa, irmão, ser trabalhada, e aquela motivação que existia dentro dela, irmãos, precisa ser renovado. E é por isso que eu louvo a Deus, porque Deus, irmãos, é um Deus de renovo, Deus é um Deus de coisas novas. E quando a Bíblia diz assim que as coisas velhas se passaram e tudo se fez novo, é porque nós estamos aí dando de frente, já nos encontrando com o Espírito Santo, com aquele que renova todas as coisas. Sabe, querido, trabalhar um pouco na nossa mente, sabe, acender um pouco mais aquela chama até então que existia dentro de cada um de nós, que muitas vezes o desânimo jogou água fria, sabe, e as pessoas acham que muitas vezes é o fim de tudo, né? Mas o fim de tudo, irmãos, é só quando nós desistimos. O fim de tudo, para uma pessoa, para um cristão principalmente, porque o cristão, ele só perde a batalha realmente quando ele desiste, irmão, somente quando ele desiste. O cristão, ele é derrotado quando ele diz assim, ó, para mim chega, joguei a toalha, levantei a bandeira branca, não quero mais nada com nada. Porque se ele permanecer, ele vai vencer. Porque não ele, ou simplesmente alguém disse, mas Deus disse que ele é mais que vencedor. Então, se ele permanecer, ele vai vencer, irmãos. E é por isso que a maior dificuldade das pessoas é caminhar, é prosseguir, né? É permanecer, irmãos. A permanência é algo assim tão difícil, né? Tão difícil a pessoa permanecer no auge, é tão difícil a pessoa permanecer, até mesmo os cantores da vida aí, ó, às vezes eles aparecem, eles estão no topo aí, né, nas mídias, até mesmo muitos cristãos até mesmo aí das mídias, você percebe que um tempo aí eles são falados, mas daqui a pouco some e desaparece. O permanecer é muito difícil. E a palavra do Senhor nos aconselha também lá em Efésios capítulo 6, a partir do versículo 10, quando ele está falando a respeito da armadura de Deus, ele diz assim, depois de ter feito tudo isso, permanecei firmes. O permanecer, irmãos, o permanecer. Os discípulos, eles estavam ali todos acessos quando Jesus estava com eles, mas quando Jesus foi para a glória, aparentemente eles se sentiram sós. Eles não permaneceram, irmãos, eles voltaram para a velha vida, voltaram para a pescaria. Jesus foi atrás deles e disse, olha, eu preciso de vocês, eu conto com vocês. Acertou o que precisava acertar com Pedro, restaurou a vida deles e disse, eu conto com vocês. Mas até então eles tiveram dificuldade no permanecer, sabe? Permanecer olhando para o lugar para onde nós somos chamados, né, irmãos? Eu sempre comparo a permanência ou a distração com uma festa de casamento. Nós, quando estamos celebrando, né, casamento, nós vemos que, bom, o noivo hoje já está no altar, né? Mas a noiva, quando ela sai lá da ponta, lá da porta da igreja, até ela chegar aqui na frente, irmãos, ela já olhou de lado umas 100 vezes, irmãos. É gente que mexe, é a pessoa que, né, chama e tira atenção, e ela vai olhando para todo quanto é lado, né? E assim, representa a igreja na qualidade de noiva, né? Nas caminhadas, cada passo é uma olhada de lado, né? Até olhar de lado, mas só não pode parar na caminhada, só não podemos parar na caminhada. Jesus não nos chamou para que nós estejamos parados, mas para que nós estivéssemos caminhando, amém, querido? Caminhando, porque caminhando nós vamos chegar a algum lugar, parado nós não vamos chegar a lugar algum, amém, irmãos? Então, quando nós percebemos, irmãos, quando estamos tomando muitas vezes o caminho errado, né, então é hora de recomeçar. Porque quantas pessoas elas não erram na vida, irmãos? Nem Deus, irmãos, espera que nós venhamos acertar todas as decisões que nós tomamos. Nem Deus espera isso, porque Ele sabe que nós somos falhos, Ele sabe que há uma deficiência dentro de mim, dentro de você e dentro de cada criatura que Ele fez e formou. Ou todas as suas decisões na sua vida, depois que você entregou tua vida para Jesus, foram sempre certeiras? Todas foram certeiras, irmãos? Quem diz que foram todas certeiras, que atire a primeira pedra, ou que tiver mais por perto, irmãos. Nós sabemos que não é assim, né? Às vezes vem aquele desejo no coração, irmãos, aquela chama, aquele, né? Ah, eu acho que é para mim, e às vezes não é, aquelas decisões erradas. Mas eu acredito, irmãos, que assim como onde abundou o pecado, superabundou a graça de Deus, eu creio que as misericórdias do Senhor são maiores do que muitas vezes as nossas imprudências, né? Maiores e mais poderosas muitas vezes do que as nossas decisões erradas que nós tomamos. É por isso que constantemente o Senhor nos chama por recomeço. Fala assim comigo, recomeço. Fala mais forte, irmão, recomeço. Nós precisamos muitas vezes convencer a nós mesmos de que nós precisamos recomeçar.
tomar, retomar, sabe, irmãos? Vamos entrar aí no ano 2022, né? Que novidade vai ter para nós, né, irmãos? Será que é só uma musiquinha? Deus ano velho, feliz ano novo, tudo se realiza pro ano que vai nascer, muito dinheiro no bolso, saúde para dar e vender. Será que é só isso, irmãos? É essa musiquinha, né, que o pessoal canta aí fora, né? Será que é só uma musiquinha que vai ter de novo, vai tocar todo mês, todo ano essa musiquinha? Mas para nós, simplesmente vai virar o calendário, né? Próximo culto você vai ver aqui, ó. Adeus 2021 e seja bem-vindo 2022. Mas será que é só isso realmente que nós precisamos alimentar dentro de cada um de nós? Não, irmãos, nós precisamos entender que Deus, todos os dias, irmãos, Ele dá oportunidade para que nós venhamos a recomeçar. Todos os dias Ele dá oportunidade para que nós venhamos a realmente abraçar a causa, tanto a causa do Evangelho, como também, irmãos, aquilo que Ele tem preparado para nós aí fora, irmãos, no mundo secular. Nós somos cristãos, mas nós temos uma vida, irmãos. Você não vive 24 horas dentro da igreja, você não vive 24 horas com a Bíblia na mão ali, 24 horas orando, você não vive 24 horas. A gente tem uma vida, a gente tem ali o nosso ganha-pão, né? Nós temos aí uma vida secular, onde nós encontramos com todo tipo de pessoa, gente que nos anima, gente que joga a balde de água fria e todo tipo de gente, irmãos. Nós temos uma vida aí fora, né? E é isso exatamente que nós precisamos alimentar. Mas muitas pessoas, irmãos, elas vão terminar esse ano de 2021, elas vão terminar frustradas. Muitas e muitas pessoas. Até o final do ano você ainda vai conversar com algumas delas, né? Aí como é que foi o ano de 2021? Ai, pastor, eu nem vou te dizer. Ai, foi esse ano 2021, foi uma tragédia. Foi horrível. Não importa o que aconteceu ontem, irmãos, importa aquilo que Deus Ele tem preparado para as nossas vidas. Não podemos mudar o passado, irmãos. Para o presente nós podemos trabalhar para que nós tenhamos um futuro abençoado. Recomeçar, querido. Abraçar realmente aquilo que Deus tem para as nossas vidas. Quais são os seus projetos? Quais são os seus planos para 2022? Pastor, eu nem pensei ainda. Mas é preciso pensar. Eu sempre comento com minha esposa. Quando chego em casa, às vezes, do mercado, assim, a gente tem que projetar até para ir no mercado, né, irmãos? A gente sai para ir no mercado, sempre volta. Ah, eu acho que eu esqueci tal coisa. Pois é. Pergunta, cadê a listinha? Não, mas estava tudo aqui. Mas isso aqui às vezes engana, trai a gente, principalmente porque não somos mais crianças, nós temos meio século de existência, então muitas coisas vão, a gente acha que tem certeza que vai lembrar, mas a certeza ela vai passando conforme a gente vê uma coisa e vê outra, aquilo lá vai indo embora, sabe? Por isso que a listinha é sempre bom, viu, irmãos? Você vai em supermercado, leva a listinha. Minha esposa vai no mercado, irmãos, ela demora 2 dias. Por isso que ela vai com a minha filha sempre, né? E eu fico com meu filho olhando pro relógio. Eu e ele vamos, irmãos, não passa de 5 minutos, nós já fomos e já voltamos. Já vai para pegar o que vai pegar. E volta para casa. E ela volta, olha umas 100 coisas e às vezes não traz o que foi comprar. Mas você não ia comprar tal coisa? É, mas eu vi outra coisa lá e eu achei que... Até depois eu compro o que eu... Então, mais ou menos assim. Será que só em casa que é isso assim? Só em casa? Acho que é só em casa, né? Porque tem coisa que só acontece aqui da parede aqui para trás. Então, acho que é só em casa que a gente tem essas coisas aí. Mas, ou seja, projetar aquilo que nós vamos fazer, né? E às vezes a pessoa fica andando o ano inteiro. E ela esquece realmente para onde ela tem que andar. Eu sempre comento, às vezes, no trabalho... não é a minha visão, irmãos, crescimento dessa área de trabalho, eu quero me desenroscar dessas coisas. Para mim, onde eu estiver ali, o ganha-pão, cara, para mim, para sustentar a obra de Deus e minha família, e amém, não quero me envolver com essas coisas, para não ter maior envolvimento e tomar mais meu tempo ainda. Mas eu sempre digo para algumas pessoas que às vezes reclamam do posto que estão e do trabalho que fazem. Eu faço a seguinte pergunta, o que você está fazendo para melhorar? Ai, trabalho ruim. Não, tá, não é o melhor do céu, mas também não é o pior. Mas o que você está fazendo para melhorar? Né? Você está estudando? Ah, então, eu não estou estudando porque... Não está estudando porque... Né? Não é porque muitas vezes não tem oportunidade. Porque nem estudou, como é que você sabe que a oportunidade não vai vir para você? Depois que você estudar, se capacitar por oportunidade, ela não chegar até você... Aí você tem um segundo plano, o plano B, partir para uma outra coisa, mas até então nós fizemos a nossa parte, né?
para querer realmente alguma coisa, ou seja, não projetou, né? Muitas vezes não programou, e quer simplesmente que as coisas aconteçam. E na nossa vida é assim, a gente roda, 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 né? Parece o um negócio do Jack T lá, né? Roda, roda, do peão, né? Vai rodando, mano. Sempre a mesma coisa, sempre a mesma coisa, né? Às vezes para no zero, às vezes para no perde tudo, às vezes começa tudo de novo. É ou não é assim? Então, irmãos, projetar nossas vidas. O que nós queremos para nós, os nossos filhos, né? O que nós queremos exatamente para eles, né? Então, muitas pessoas, por isso, elas vão terminar o ano exatamente assim, irmãos. Tristes, muitas frustradas, muito decepcionadas, né? Mas muitas vezes nós precisamos nos decepcionar não com as pessoas, mas muitas vezes com nós mesmos. Porque cada vez que nós... Você percebe que aqui, por exemplo... Está em que tela? Está aqui. Está naquela tela principal. Você pode dar um S aqui só para ficar na tela principal? Porque às vezes nós precisamos olhar para dentro de nós mesmos. Você percebe, irmãos? Eu deixei aqui, fiz questão de colocar aqui... Cristo ali pendurado na cruz. É porque eu adoro isso aí não, tá bom, irmãos? Mas é porque cada vez que nós olharmos para isso, irmãos, eu acredito que nós valorizaríamos um pouco mais, nós iríamos valorizar um pouco mais realmente o sacrifício que Ele fez. E nós iríamos nos constranger pelo que Cristo fez, e puxa aí eu. Então, muitas vezes, nós precisamos, irmãos, olhar para dentro de nós mesmos e muitas vezes decepcionar conosco mesmo. Por que que nós paramos? Por que que nós puxamos o freio de mão, né? Marramos o jumentinho na sombra, né? E ficamos estagnados, imaginando que Deus ele vai fazer tudo por nós. Deus vai procurar emprego para mim, Deus vai mandar os anjos para estudar para mim, Deus vai me fazer entrar por um lugar, mesmo estando parado, Deus vai me fazer entrar por alguma porta, mesmo estando parado. Para a porta se abrir, irmãos, eu preciso caminhar em direção a ela, caminhar em direção a ela. Né? Mas muitas pessoas elas irão passar o ano exatamente com esse tipo de sentimento. No último culto nós vamos falar um pouco a respeito disso, né? Mas não deixe, irmãos, não deixe o sentimento de tristeza tomar conta do teu coração, porque talvez você planejou algo, você talvez buscou algo, desejou algo e você não pôde alcançar. Às vezes, irmãos, a vida da pessoa ela se resume simplesmente em um acontecimento só. Ela teve o ano inteiro, né? Mas um fato aconteceu nesse ano, parece que acabou o ano inteiro, sabe? O ano inteiro se desfez, desabou, desmoronou por causa de um fato só. Como aquelas pessoas que têm o dia todo abençoado, uma coisa desagradável acontece no dia, a pessoa fala assim: acabou meu dia, tá? Acabou o dia. E o restante das coisas que aconteceram? Não valeu nada, acabou o dia por causa daquilo que aconteceu, uma palavra às vezes que ouviu, de um confronto, acabou o dia e o resto, então, aqueles momentos que, né, Deus preparou, não serviu de nada. Não, irmãos, muito pelo contrário. Nós acreditamos que nós precisamos colocar as coisas ali na balança, sabe, irmãos? Fazer valer realmente aquilo que Deus fez por cada um de nós. Deus tem grandemente nos abençoado, irmãos. Deus é um Deus maravilhoso, irmãos, que tem cuidado todo o tempo de nós. Por mais que aconteçam muitas coisas, irmãos, que não são agradáveis a nós, os homens talvez possam não querer, talvez tanto o meu bem, tanto o teu bem, mas você tem um Deus que te ama. Você tem um Deus, irmãos, que entregou tudo aquilo que Ele tinha por amor a mim, por amor a você. Um Deus que entregou o melhor que Ele tinha, irmãos. Deus não entregou anjo, não entregou um arcanjo. Deus, Ele entregou o Seu Filho amado, Seu único Filho, em resgate das nossas vidas. Eu acredito que isso seria motivo para nós enfrentarmos o mundo inteiro. Independente das consequências, independente daquilo que realmente viria nos acontecer, independente de qualquer coisa, irmãos, o próprio Jesus teve problema, irmãos, na família. Olha, João capítulo 7, conflito ali dos irmãos de Jesus com Jesus, tinha inveja dele, certos problemas, irmãos, com a mãe de Jesus, sabe, querido, teve alguns conflitos ali dentro da sua própria família. Agora, irmãos, se Jesus, irmãos, encontrou uns tropecinhos, irmãos, na caminhada dele, irmãos, você acredita que a nossa caminhada vai ser flor, mar de rosa? Você acredita que vai ser assim, né? Você acredita que vai ser perfeitinho, né? Todo mundo vai concordar, todo mundo vai estar de acordo, todo mundo vai apoiar. Você acredita que vai ser assim, né? Mesmo Jesus encontrando algumas coisas ali que viesse a incomodar a ele, mesmo assim, você acredita que com a gente vai ser diferente, né? É, irmãos, eu tenho certeza, irmãos, que
não será diferente, porque Ele mesmo disse que nós teremos aflições. Esse ano de 2021 foi ano de muitas coisas boas, irmãos, muitas coisas boas. Normalmente nós valorizamos as coisas ruins, mas foi um ano de muitas coisas boas, porque através das coisas desagradáveis nós aprendemos, irmãos, a caminhar, nós aprendemos a vencer. Pastor, mas esse ano de 2021 eu caí. Tá, você caiu, mas você está aqui porque você aprendeu a se levantar. E isso foi um aprendizado, irmãos. Pastor, mas eu ouvi 1 milhão de não nesse ano, parece que os não estavam reservados tudo para mim esse ano. Tá, você aprendeu a conviver com os não da vida e permaneceu firme olhando para Cristo. Isso é um crescimento, isso é uma evolução, irmãos, isso é uma evolução. Com as coisas boas nós nos alegramos, mas as coisas que não são tão boas assim, isso nos faz fortalecer. Eu estava, tinha um pastor amado, amigo nosso, que um pastor que me batizou, né? Uma vez eu sempre ia dar um abraço nele, tempo atrás, eu fui dar um abraço nele, acho, creio que a penúltima vez que eu fui visitar ele, ele me chamava de Paulinho, carinhosamente. Paulinho, você tá de carro? Eu falei, não, pastor, eu moro no bairro, eu vim a pé mesmo, né, 5 minutinhos aí. Ele falou, vamos, espera que eu te dou uma carona. Eu falei, tá, vamos, esperamos até a última pessoa sair da igreja, ele me deu uma carona. Aí ele falou assim, e a igreja lá, como é que tá? Quantos cultos tem lá, meu pastor, que me batizou? Quantos cultos tem lá? Eu falei, tem tantos cultos. Então tá. Quantas pessoas tem lá na igreja? Mais ou menos tanto, difícil você reunir todo mundo, né? Falei, a igreja é assim mesmo. Olha o incentivo, irmão, que eu recebi. Eu saí motivado. Falei, a igreja é assim mesmo. Muitas pessoas vão sacudir os ombros para você. Muitas pessoas, quando você precisar de uma mão estendida, ela vai fazer assim. Falei, rapaz, será que ele está me perseguindo? Ele falou, muitas pessoas, na hora em que realmente você precisar de um ouvido, você não vai encontrar, mas você vai precisar ter ouvidos para elas. Muitas pessoas, Paulinho, quando você orar por elas, elas não vão ter nenhuma resposta, ou muitas vezes nem obrigado quando elas estiverem bem para te dar. E ele dizendo, rapaz, eu fiquei acho que uma meia hora, porque ele parou aqui na frente, começou a falar, o rapaz, falei, nossa, que conversa demorada, meu Deus do céu. E ele falou, irmãos, uma meia hora. E ele falou assim, igreja é isso mesmo. E ele encerrou com uma palavra. E ele tinha para lá de 80 anos. Ele disse assim, olha, mas vale a pena. Porque a recompensa tua não está aqui embaixo, ela está lá em cima. Deus está preparando tudo para você. Eu falei, rapaz, mas precisava jogar esse balde todo de água fria para depois aquecer? Dá para passar um pouco mais suave com as conversas, né? Mas, ou seja, irmãos, sabe? E a Bíblia, ela está dizendo para cada um de nós, irmãos, não cansem, ele diz aqui no versículo 9, não cansem de fazer o bem, não canse de fazer o bem. Por que que a Bíblia nos ensina e nos alerta para não cansarmos de fazer o bem, irmãos? Porque é cansativo. Porque nem sempre quando nós plantarmos, irmãos, algo bom, nós vamos colher, muitas vezes, coisas que nós gostaríamos de colher. De Deus, sim, claro, mundo espiritual, mas no mundo, irmãos, muitas vezes não. Muitas vezes, irmãos, você dá uma flor, você ganha um tapa. Muitas vezes você fala para alguém, eu te amo em Cristo, a minha pessoa manda um tiro para você, irmãos. Você fala, aleluia, né? E assim funciona, irmãos, a nossa vida cristã. Nós não vamos deixar de ser cristãos, irmãos, por causa das adversidades do mundo, de maneira nenhuma. O Senhor nos chamou com um propósito, irmãos, com luta, sem luta, com adversidade, sem adversidade, com tribulação, sem tribulação. O Senhor nos chamou, irmãos, e nos tirou das trevas para que nós venhamos anunciar as virtudes do Senhor, irmãos. Para nós testemunharmos, irmãos, aquilo que o Senhor fez nas nossas vidas. Para nós dizermos para as pessoas que Deus é bom, irmãos. Para nós dizermos para a pessoa que Deus muda a vida, irmãos, de quem quiser ser mudado. Sabe, irmãos, Deus é aquilo que a pessoa ela precisa. Se você nem sabe aquilo que a pessoa precisa, não precisa saber, irmãos. Deus é tudo na vida daquele que acredita, sabe? E quantas vezes, irmãos, nós desistimos esse ano daquilo que nós estávamos fazendo? Porque nós achamos que não valia a pena. Quantas vezes nós desistimos, irmãos? Quantas vezes nós mudamos o foco, né? E, irmão, como é que está? Mudei de ideia, né?
quanto valem, irmãos, nossos sonhos? Aqueles próprios sonhos que muitas vezes o próprio Deus plantou dentro do nosso coração. Não vale nada, irmãos? Será que só vale um não? Já é o suficiente para a gente mudar a direção? Será que o nosso sonho só vale isso? Aquilo que muitas vezes nós trabalhamos, nossos projetos, o que vale, irmãos? Não vale nada, né? Quanto vale, irmãos? Sabe, irmãos? Muitas vezes ficar dormindo, porque assim, muitas pessoas elas têm tanto sonho, irmãos, que ela acha que não vale a pena, sabe? E ela fala assim, eu vou acordar que isso aqui está virando pesadelo. Não, irmãos, não está virando pesadelo, irmãos. O Senhor ainda está chamando, irmãos, o Senhor ainda está acreditando que no nosso tempo ainda existe José, irmãos. Que por mais que os sonhos não sejam entendidos pelo seu pai nem pelos seus irmãos, mas são sonhos que Deus projetou e que Deus programou. O que os irmãos pensam é cada um e Deus. É Deus que planta os sonhos no coração, irmãos. E esse mesmo Deus que planta os sonhos no coração de cada um, irmãos, é o Deus que com certeza vai regar, irmãos. É o mesmo Deus, irmãos, que com certeza vai fazer isso frutificar, se a pessoa, ela permanecer. Tudo na nossa vida e a Bíblia toda, ela é toda condicionada. Sempre existe um se diante de cada promessa, irmãos. Adianta eu dizer assim, a Bíblia tem 1 milhão de promessas. Tem. E tem 1 milhão de si na frente de cada promessa. Tudo é condicionado. É se eu permanecer, se eu obedecer, se eu insistir, se eu prevalecer. Tudo tem um se. Mas se nós estamos aqui nessa noite, é porque nós já passamos por esse se. É porque nós acreditamos que realmente Deus é real. E Ele pode realmente mudar algo na nossa vida. Você olha, ora por alguém, parece que a pessoa entorta mais ainda, irmão. Você fala, meu Deus do céu. Continua orando. Continua buscando. Orar sem cessar, diz a palavra de Deus. Não tem tempo. Tem tempo só para começar, para terminar, não tem. Insistindo, como eu testemunhei aqui a respeito de quando eu queria trabalhar no mesmo emprego da minha esposa. Insistindo, irmãos. Insistindo. Sabe, insistindo. E esse segundo trabalho, irmãos, que Deus preparou para mim, foi da mesma forma. Da mesma forma. Eu vendia lanche. Cachorro quente, para ser mais específico, simples. Eu tinha muitos tipos de lanche. Cachorro quente simples e especial. Se você não quisesse comer o simples, você podia comer o especial, não tem problema. Com 2 salsichas, muitos tipos de lanche. Eu saía com 2 currículos, irmãos, daqui de casa, na minha bolsa, a mochila grandona com 2 currículos. Um entregava na Lu, que outro entregava na Ina, 2 currículos, passava por um monte de empresa. Toda semana eu saía daqui com 2 currículos, irmãos. Eu trabalhei nas 2 empresas, Deus preparou nas 2 empresas, irmãos. Deus faz a gente entender, irmãos, que a gente desiste das coisas assim tão fáceis, de coisas que são tão preciosas, né? E muitas vezes lá naquele cenário, Deus quer nos ensinar lá naquele lugar, que Deus quer nos ensinar muitas vezes. Quem prepara o cenário não somos nós, é Deus, irmãos. É Deus que prepara o lugar que Ele quer trabalhar na nossa vida. Deus, mas eu prefiro aqui, Deus. Como eu já disse, talvez Ezequiel poderia ter um lugar diferenciado, mas Deus levou ele no Vale de Ossos Secos, é o lugar que Deus queria mostrar algo para ele, né? Então deixa Deus fazer, deixa Deus trabalhar, deixa Deus atuar. Eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Tenho certeza que Ele vai fazer e tem por fazer uma obra grandiosa na tua vida. Amém, querido? Se coloca de pé nessa hora, se coloca de pé. Perdeu a visão. Não desista.
desista, não pare de crer. Os sonhos de Deus jamais vão morrer. Não desista, não pare de lutar. Não pare de adorar. Levanta teus olhos e vê. Deus está restaurando os teus sonhos e a tua visão. Recebe a cura, recebe a unção, unção de ousadia. Unção de conquista, unção de multiplicação. Recebe a cura, recebe a unção. Unção de ousadia, unção de conquista, unção de multiplicação. O meu coração se lançaram você numa cova e ferido perdeu a visão. Se tentaram matar os teus sonhos, sufocando o teu coração, se lançaram você numa cova e ferido perdeu a visão. Não desista, não pare de crer. Os sonhos de Deus jamais vão morrer. Não desista, não pare de lutar. Não pare de adorar. Levanta teus olhos e vê. Deus está levantando sonhos e a tua visão. Recebe a cura. Recebe a unção. Unção de ousadia, unção de conquista, unção de multiplicação. Recebe a cura, recebe a unção, recebe a unção. Unção de ousadia para você pregar a palavra do Senhor. Unção de ousadia. Unção de conquista, unção de multiplicação. Unção de ousadia, recebe a unção. Unção de ousadia, unção de conquista, unção de multiplicação. Derrama, Senhor, tua unção sobre as nossas vidas, Deus. Aleluia, Jesus. Muito obrigado, Senhor, por esse momento, Pai.